Oi, gente, aqui é a Ebi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um episódio da nossa série Desafiando a Vida. E é o seguinte, galera, tá ficando de noite. Antes que eu morra, é melhor a gente dormir, né, cara? É melhor a gente dormir. No último episódio a gente fez essa plantaçãozinha aqui, tá? Então, agora a gente só dá aquela finalizada. Beleza? Só, deixa eu fechar a porta, cara. Boa. Só dar aquela finalizadinha e aí já fechou, beleza? Então vamos lá, nesse episódio eu não sei ainda o que eu vou fazer. Eu acho que eu vou explorar, tá bom? Acho que eu vou explorar, ver o que tem pelas nossas redondezas e tudo mais. Aliás, eu tenho que dar waypoint aqui, cara. Deixa eu dar waypoint logo antes que eu me esqueça. Vamos lá. Vou colocar exatamente aqui. J waypoints. Novo nome. Casinha. Não, vou colocar humilde residência. Boa. Boa, ficou legal. Ficou legal, fechou. Boa. Bonita a nossa humilde residência. Bonito, bonito, bonito. Aí temos o waypoint da dungeon, que é ali, ó. Exatamente ali. E a nossa humilde residência aqui, ok? Boa. Vamos lá então, galera. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer só a nossa cerquinha. Acho que eu já tenho cerca, cara, que eu fiz essa parte aqui. Eu me lembro de eu ter usado muita cerca. Ah, só sobrou pouco. Eu vou fazer mais um pouco. Deixa eu fazer isso aqui com a nossa querida madeira. Cadê a madeira? Ô, madeira! Aê, tá aqui, boa. Vamos fazer então a nossa cerca. Belezinha, belezão. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Ah, mano, não deu. Não deu, mas tudo bem. 9 eu acho que já dá. E acho que vai ser bem bom pra gente. No caso, não é 9. No caso, são 22. 22 cercas, tá. Olha só, dá vontade de roubar o cavalo do Matheus, sair correndo no pau, tá ligado? Vamos lá. Ok. Deixa eu fazer o seguinte, então. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar coisas aqui assim. Vou fechar ele assim. E provavelmente, cara, eu vou colocar mais terra. Exatamente. Vou colocar mais terra pra ficar uma coisa mais organizada, né? Boa. Boa. E aqui nessa parte também vou colocar terra. Tá? Só pra ficar uma coisa mais organizadinha. Beleza. Acho que tá bom assim, hein? Acho que está bom assim. Porém, já acabou as nossas cercas, cara. Isso é muito ruim. Muito ruim mesmo. Tá, tá, depois eu faço as cercas aí. A nossa comida pra mim já tá pronta, então eu vou pegar todas elas lá na fornalha. E agora eu já vou em busca de aventura, cara, já vou em busca de aventura. Tem alguns... eu quero mostrar os mods pra vocês. Quero mostrar os mods, tá? Deixa eu entrar aqui pra não entrar nenhum mob. Bom, é o seguinte, aqui é o Minecraft Vanilla, normalzão. E aqui começam os mods. Aqui nós temos os mods de... esse treco aqui, ó, eu não sei... de que mod que adiciona ele. Mas temos aqui os mods na mochila. Temos esse mod aqui, biomes soul plant. Sei lá, é coisa de bioma, tá ligado? São biomas diferenciados. Também temos aqui essas coisas aqui, que é do biome soul plant também. Esse aqui é biome soul plant. O biome soul plant adiciona bastante coisa. Ah, temos esse arco e essa espada. Ok. E temos algumas espadas diferenciadas também. Temos comidas diferenciadas que são do biome soul plant aqui. O legal é que tem esse mod aqui de coisas, né, cara? E eu amo esse mod aqui de coração, cara. Eu amo demais esse mod que dá pra gente fazer as coisas. E provavelmente no próximo episódio a gente já vai começar a mobiliar a nossa casa. Também tem esse mod aqui das maçãs, tá bom? Power Apples, que eles dão algumas coisas pra gente. E tem esse daqui também, Progressive Automaticon, que eu não sei pra que serve, mas eu vou pesquisar sobre esse mod, ok? Então vamos lá, galera. Eu vou... quer saber, cara? Deixa eu ver, por exemplo, como que a gente pode fazer... começar a fazer os nossos móveis. Por exemplo, essa geladeira. Acho que é com N. Ou com O. Não, não é com O. É com B. É com C. Não. Se eu começo a escrever, cara. Deixa eu ver aqui. Caraca, eu não sei pegar pra descobrir como faz, mano. Deixa eu ver isso daqui, calma.
Micro-ondas, como faz micro-ondas? Cara, não sei, não faço ideia, pra falar a verdade. Não faço ideia. Ah, não sei como faz, cara. Não sei como faz. Pra gente ver. Ah, calma. Opções. Não, não é aqui. Bom, depois. Ah, eu acho que é R. Aí, boa, de receita, exatamente. Boa. Então vamos lá, deixa eu ver aqui a nossa geladeira, que eu acho que geladeira é a primeira coisa que eu vou querer fazer. Receita da geladeira. Precisamos de muito ferro, tá? Muito ferro. Eu não vou gastar tanto ferro agora na geladeira, que a gente não tá com tanto ferro assim. Então eu vou fazer uma cadeira. Deixa eu ver uma cadeira. Ah, cadeira é fácil, cara. Cadeira é fácil. Deixa eu ver nossos. Deixa eu pegar aqui nossas madeiras. Aliás, essa madeira já tá acabando. Acho que nem vai dar pra gente fazer a cadeira. Ah, deu. Beleza. Ai, que bonitinha a nossa primeira cadeira, cara. Que bonitinha. Zoeira, vamos lá. Sofá. Sofá é da hora pra colocar. Deixa eu ver como faz um sofá. Provavelmente é com lã. É com lã. Putz, mas a gente já usou praticamente todas as lãs. Eu preciso de mais três lãs, cara. Só mais três lãs e a gente já consegue fazer o bagulho. O nosso sofá. Tá? Então, ok. Bom, deixa eu ver mais alguma coisa aqui legal pra. Caraca, um sofá. Da rave? Sofá da rave? Como assim, velho? Que doido, cara. Que doido. Tá, o nosso forno, fogão. Caraca, tudo preciso de muito. De muito coisa. Ah, isso aqui pra colocar do lado da cama. Ah, isso aqui é legal, cara. Isso aqui é legal. Vou fazer. Fazer um criado mudo pra gente. Mas pra isso eu vou precisar de madeira. Deixa então eu pegar madeira. Que aí a gente já faz o nosso criado mudo. Que aí é aquele treco que coloca do lado da cama, pra quem não sabe. Deixa eu ver. Aqui tem madeira ainda. Boa. Já vai ser uma coisa bem boa pra gente. Vamos lá. Ok. Belezinha. Essa árvore aqui é bem grandona, cara. É bem grande essa árvore. Aê. A gente vai precisar de bastante. Só pra gente fazer os baús, a gente vai precisar de 16, cara. Só pros baúzinhos. Né? Então, ok. Vamos lá. Quebrando todas as madeiras. Aqui. Essas partes aqui vão ser ruins. Aqui. Boa, vou pegar essa árvore também. Pra pegar um pouquinho mais, rapidão, bem rápido mesmo. Ah, eu tô usando o um machado novo. Eu tenho que usar um antigo pra acabar logo. Aqui, boa. Vamos lá. Bonitinho, cara, bonitinho. Beleza. Já tá bom de madeira, eu acho. É, já tá bom. Já tá bom de madeira. Então, deixa eu só pegar essas coisas aqui. Replantar, que é muito importante, né? Replantar as coisas. Para não destruir com a natureza, né? Vamos lá. Beleza, aí replantei tudo que eu tinha. Agora, vamos fazer então o nosso criado mudo. Eu acho que eu vou fazer um pro Matheus também. Tá, acho que eu vou fazer um pro Matheus. Ou não, acho que eu vou deixar pro Matheus fazer o dele. Ou não. Ah, acho que eu vou fazer pros dois. Acho que eu vou fazer pros dois. Vamos lá. Então, deixa eu já colocar assim. Já usei todas as madeiras aqui. E mais uma madeira. Tá, agora a gente coloca um em cima. E fecha assim. É isso mesmo? É isso mesmo. Boa! Ficou bonitinho, cara. Ficou bonitinho. Deixa eu ver como fica do lado da nossa cama. Deixa eu colocar desse lado. Ah, que bonitinho! Olha, dá pra colocar coisa aqui. Tá legal. Não sabia disso. Beleza, ok. Que tem mais pra gente fazer que é fácil de fazer? Ah, centro, mesa de centro. Deixa eu ver uma mesa, como faz uma mesa. Ah, uma mesa, cara. Vou fazer uma mesa e vou fazer mais cadeira também. Fazer mais cadeira. Mais mesa também. Vou fazer assim, desse jeito. E aí, belezinha. Acho que eu vou fazer quatro cadeiras. É, quatro cadeiras é da hora fazer. Boa. Vou colocar essa mesa aqui. E agora eu faço o seguinte, eu vou fazer mais mesa pra gente fazer uma mesa de jantar bonitona, sabe? Beleza. Ok. Acho que tá bonito, cara. Acho que tá bonito. Ficou bonitão. Ficou bonitão. Dá pra gente colocar desses lados todos. Dá pra gente fechar, na verdade. Eu vou fazer mais cadeira. Caraca, a gente já vai deixar a nossa casa mobiliada, cara. Vamos deixar a nossa casa mobiliada. Boa. Caraca, já tá quase acabando com o nosso bagulho. Aê, boa. Bonito, cara. Bonito, bonito. Ficou legal, ficou legal, ficou legal. Curti.
Só que a gente tem que colocar um pouquinho mais pra cá, mas depois eu faço isso. Bom, ficou legal, ficou legal. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Nós... Cara, passa muito rápido o vídeo dessa série, que é muito da hora de fazer, eu curto bastante. Temos ali a nossa plantação e aqui nós temos também as nossas cadeiras que a gente já tem pra poder, né? As cadeirinhas. Vamos jantar um pouquinho, né? Fazer um... Cake. Deixa eu ver como faz um bolo. Quero só aprender, não vou fazer agora não. Só não lembro como que faz. É com, ó. Isso aqui a gente já tem praticamente, isso aqui já temos também. Ovo já temos, cara, só falta a vaquinha pra gente pegar leite. Ovo já tem, né? Ou não? Não, não temos ovo, vamos ter que ir atrás de ovo. Tá, então esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais episódios de Desafio na Vida. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal que é muito importante. Um beijão pra vocês e... Parou!